Olá pessoal, eu sou a Mika. Eu sou a Amandes. E esse é o Dog. Doguinho, doguinho, doguinho. Hoje nós vamos gravar a tag com o Doguinho. Vamos. Mas é a mãe dele que vai responder. Por isso que ele tá presente. Não sei se vocês sabem, mas nós já estamos aqui, né, na casa dos 30. Mesmo com essas carinhas de 15. Eu puxei a fila, tá? Fui a primeira no bonde. E a mãe é a nossa caçulinha, bebezinha. É, pior que eu sou mesmo, a última da turma. É, a última do bonde mesmo, que completou aqui. 30. A tag chama De Repente 30. E eu vou perguntar pra ela tudo, né? Porque as mais velhas é que mandam. Só que não. E vamos ver se ela vai bugar. Certeza. Já tô até pensando. Ai, quando você completou 30 anos? Dia 31 de maio. Você pretende fazer uma festa grande? Na verdade, ela fez, né? Na verdade, eu fiz duas. Fiz uma no Vila Caltrin e uma aqui em casa. Qual festa você mais gostou? Eita, buguei, porque tipo, as duas tinham pessoas muito especiais pra mim, então... As duas. Quem tava nas duas? Você! Só pra constar. Se você pudesse voltar no tempo, quantos anos você voltaria? Não voltaria. Não? Não. Na chegada dos 30 anos, você notou alguma mudança no seu corpo? Continuo magrela desde a época de sempre. Aumentou a preguiça. Tô muito mais cansada. Mas isso não mudou no meu corpo. Isso é interno, não é externo. Ai, ai. Você se sente velha? Por quê? Não. Nem tiquinho. Pensa que é novinha, dança até. Uau, alma de novinha aqui. Em algum momento da sua vida você desejou ter 30 anos? Acho que não. Não sei. Acho que eu nunca desejei. Acho que a única idade que eu desejei ter foi 18. Nossa. Quando você era criança, você chegou a se imaginar com 30 anos? Não. Cheguei a imaginar com 18, eu queria dirigir. Essas coisas. O que você pretende realizar daqui 30 anos? Caracoles! Nossa. Acho que minha vida financeira vai chegar na 60ª rica. Em nome de Jesus. Amém. Acho que é isso. É. O resto, graças a Deus, tá tudo em... Tudo caminhando. Eu só vou ser velha mesmo. Mas nós vamos ser aquelas velhas que querem dançar funk. Com 60 anos. Olha a novinha lá no chão. Vai novinha, vamos dançar com 60. Vai novinha, imagina a cena. Vocês que se guardem a gente. É. Você já realizou muitos sonhos? Ah, acredito que sim. Qual deles foi o que mais marcou você? Minha filha. Oh, que vai gravar vídeo com a gente. Ai, logo mais. Porque se vocês pensam que essa criatura aqui mete o louco, vocês não viram a filha dela. Um tamborzinho de gente. Tudo que eu tenho de calma. Na festa de aniversário da filha dela, você foi de madrasta e a filha dela foi de arlequina. Gente, vocês têm noção que minha filha foi de arlequina. E ela queria ir de princesa. Eu tava querendo de princesa Disney. Minha filha queria ir de arlequina. É. Qual é a loucura que você gostaria de fazer ainda esse ano, ainda com 30 anos? Uma loucura. Falar, ah! Não sei. Não parei pra pensar sobre loucura. Apesar que tem uma em mente aí, mas essa eu não posso revelar ainda. Mas ela vai fazer. Quando ela fizer, eu vou contar. Fala, pessoal, lembra daquele vídeo lá que ela tava pensando em fazer aquela loucurinha? Deu. Foi, ela fez. Fez. E se essa loucura acontecer, gente, tem uma TV em jogo. É, ela vai ganhar uma TV. Vem loucura, vem loucura. Ai, aos 30 anos, qual que é o seu maior medo? Aos
ultimamente eu tô enfrentando tanta coisa que, tipo, eu não tô sem medo de nada. Bem isso. Tipo, talvez o seu maior medo seja conseguir enfrentar todos os medos. Pode ser. Né? Bem nessa vibe mesmo. Deixa uma mensagem bem especial pra quem vai fazer 30 anos. Tipo, alguns conselhinhos e tudo mais. Galera, nunca deixa a infância, a adolescência morrer dentro de vocês. Independente da idade, 30, 40, 50, 100. Mantém todo mundo vivo, todo mundo alegre, saem, vão realizar as coisas que vocês têm vontade, os sonhos que vocês têm vontade, correm atrás de todos os objetivos que as coisas fluem. Isso aí! Pessoal, deixem aí nos comentários qual a idade que vocês têm e se vocês têm algum plano, né, pra quando vocês chegarem em 30 anos, porque, ó... E vai... se já passaram, falem as experiências que vocês estão vivendo. É, o que, assim, foi marcante pra você até os 30 anos. Contem aí pra gente. Não deixem de se inscrever na onde? No nosso canal. Beijão da Mica. Beijão da Mães.